Vamos jogar com o Rick Bra, ele tem um time completo de Saiyajins híbridos com Gohan Super Saiyajin 2, bem raro de se ver, gostei do time dele. Eu vou deixar ele me atacar para usar o cover change do Vegeta, ó, ele me atacou no Strike, no Blast, ó, quando é Blast, ele já coisa dá tempo de esquivar, tá vendo? Ele defende e já deu tempo de esquivar do Blast dele. Eu vou usar aqui a minha Ability, ele vai tirar muito dano de Strike. Tá, beleza, mudou pro Super Trunks, já vou fazer o Special Move. A única desvantagem do Vegeta quando você entra por Cover Change é que o custo de substituição dele depois fica muito alto, como vocês podem ver, ó. Demorou 11 segundos, agora que tá em 5. Eu vou deixar o Gohan me atacar pra usar o Cover Change dele de novo. Me atacou. Vou jogar ele pra trás. Se você atacar, ó, dá tempo de esquivar. Vamos fazer um Rising Rush. É muito dano mesmo que ele tira, tá? Boa, Vegeta. Salve pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje nós vamos jogar com o Vegeta Deus Super Saiyajin, cara. Eu consegui pegar o meu, já treinei, montei um time. Até o momento o time que ele fica mais forte é o time da saga de filmes. O meu não está completo, falta aqui o Broly Super Saiyajin, tá? Eu coloquei o Towser Extreme no lugar. Ele oferece 17% de Striker Ataque pro Vegeta. Ele é melee na cura amarelo, ele cumpre muito bem essa função, tá? Ele tem um Striker Ataque de 80 mil, ele tira muito dano por conta dos buffs dele. Se você atacar um adversário onde o life do Vegeta é mais alto, ele tira 50% a mais de Strike Damage durante 20 segundos. O que é interessante de fato nele é a habilidade de Cover Change, que possui uma mecânica nova. Primeiro que ela reduz 40% do dano que ele tiver tomando em um combo, isso é bem legal. Se o Broly Super Saiyajin roxo já tiver com a desvantagem de cores sobre esse Vegeta, o Vegeta segura o Rising Rush do Broly, mas tem que estar com a desvantagem de cores. Se o seu oponente estiver te atacando com Strike e você fizer o Cover Change, o Vegeta vai repelir o oponente para trás, vai jogar de volta o seu adversário para trás. Se o seu adversário te atacar com Blast e você fizer o Cover Change, você recebe dano, só que você fica suscetível à esquiva do seu oponente se ele realizar um próximo ataque, tá? Com esse Cover Change você pode atrasar e atrapalhar muito o Rising Rush. No entanto, vem a grande desvantagem de você usar esse Cover Change. Você vai demorar mais 5 segundos para voltar com o Vegeta na próxima vez, tá? Se você sair com ele da batalha, tem a contagem normal, mais 5 segundos. Isso aqui acaba sendo um grande agravante para essa habilidade, tá? É uma habilidade boa, é uma habilidade forte. Ele é muito forte,
Mas esses 5 segundos aqui, ó, pode te prejudicar muito na batalha se você não tiver muitas defesas. O Vegeta tem um ataque alto, mas ele tem defesas baixas. Se for comparar com personagens igual a Caulifla, por exemplo, né? Até mesmo o Kaba, que tem mais defesas do que ele. Pelo Cover Change, ele segura bem os golpes, mas quando ele tiver por ele mesmo na batalha, ele é um papel, tá? Os personagens conseguem tirar muito dano dele, então você tem que ter um personagem defense para jogar com ele. Eu juro que eu tentei montar um time para vocês usando o Kaba Super Saiyajin, porque ele oferece muito buff pro Vegeta, tá? Mas o Kaba sozinho, ele é suporte, então ele não segura muito dano. Tem a main ability dele que é legal, tá? Mas praticamente todo mundo tem um Broly, tá? É raro as pessoas que não têm Broly. O Kaba não segura Broly, beleza? É fácil derrubar o Kaba e o Vegeta juntos. Então eu deixei de lado por enquanto. Se você tiver uma sugestão de time com o Vegeta Deus Super Saiyajin e o Kaba, deixa aqui na descrição pra eu saber. Se eu gostar, se eu achar que ficar bom, aí eu faço até um vídeo depois. Por enquanto eu deixei o Kaba de lado. Uma formação que eu gostei de jogar, que foi a primeira batalha do vídeo, é essa que vocês estão vendo, tá? Com o Goku Super Saiyajin 2, Goku do Kaioken. A próxima batalha que vocês vão ver, o time contra-ataca muito bem. Esse é composto por dois personagens verdes e um personagem vermelho, tá? Vamos jogar com o Onok. Dessa vez eu vou começar com o Vegeta. E ele trouxe dois personagens verdes, cara. Vai contra-atacar muito o nosso Goku aqui. Vamos tentar tirar o maior dano possível do Capitão Ginyu com o Goku, né? Demorei muito. Segura os amassos, Goku Super Saiyajin 2. Segura. Ele tá guardando um Piccolo lá pra fazer Cover Change. É melhor a gente tomar cuidado. Fez Rising Rush no Vegeta, cara. Nossa. Eu vou usar aqui a carta de Blast. Vamos ver se a gente acerta. Acertamos. Boa, Vegeta. Tá, derrubamos o Capitão Ginyu. Quem vem agora? Zamasu. Vou fazer Rising Rush com o Vegeta. Como o Piccolo não tá por Cover Change, o Vegeta vai tirar muito dano dele. Boa, Vegeta. Hum.
Ele vai levar o time das guerreiras. Eu vou começar com o Pai Kohan. Sai daí, Vegeta! Nossa! Piccolo, nos ajude, Piccolo. Calma, Titi. Não, não, Titi, não faça isso. Legal. Bom, pessoal, vou ficando com o vídeo por aqui. Eu gostaria de agradecer ao Onoki, ao Pedro, ao Giviano, que jogaram comigo e me treinaram aqui com o Vegeta. Me deram muita surra esses três, tá? O próximo vídeo vai ser com eles me dando uma surra. Eu acho que eles merecem. Mas é isso. Muito obrigado pelo acesso. Até os próximos vídeos e salve!